Fala pessoal, voltando aqui com um vídeo. Dessa vez trazendo uma nova série de Zelda Link to the Past Master Quest. Tem uma hack room, ou dizendo de outro modo. É o modo difícil do Link to the Past, então simbora. Que isso aqui? Um jogo feito aqui, que isso? Bora fazer aqui. Bora pegar aqui nossa lampião, lamparina, lanterna, isso aí. Então vamos se dirigir lá pro castelo de Hyrule, né? Então vai subindo. Aqui nossa espada e escudo. Simbora começar a Master Quest. Já levei aqui praticamente dando pra morrer, né? Aí simbora. Que isso, trollou, deu uma paradinha. Deixa isso aí vegetando, né? Trancar aqui o caminho por onde geralmente eu venho. Então, se eu brigarei pelo outro lado. Aqui já tem um boinho, mas tá ligado nas artimanhas pra passar. Tem um inimigo novo que morreu fácil. Isso aqui seria. Enfim. Galinhas estranhas. Bora descer, descer, descer. Vamos ter que derrotar esse carinha para poder pegar a chave. Passar um avião aí, se der aí na gravação, me desculpem. Que isso? Que isso, cara? 2 de dano? Aí é muita pelança, né, não? Thank you.
Ainda bem que eu vou recuperar o coração ali, porque senão. Tem um carinha aqui. Agora tirar as horas daqui, né? Levar ela lá pra sala do trono pra passar pra vocês secreto e tal, coisa que vocês já sabem ou não, sei lá. Essa marca aqui já tá meio sacana, hein? Eu fiquei 2 vezes só com o coração. Mas eu não esperava que aquele cavaleirozinho ali fosse dar dois de hit. E eu aqui só com 3 coração, aí o negócio foi difícil. Ah, aquele carinha ali, ó. Carinha da bomba ali, vou deixar ele se matar. Bora descendo. Em vez de água, espinhos. É, né? Os ratos aqui é de boa, os ratos aqui é vida infinita, não, eles não morrem no espinho. Thank you.
Será que essa hackeadora aqui estoura nessa versão de Master Quest? Porque na normal não estoura, né? A resposta é sim. O que tem aqui? Coração. Flechas, 300 rupos e bombas. Interessante. Pegar aqui, puxar aqui o errado pra pegar coração aqui com essas cobras. É, né? O verdadeiro ela sempre fala quando chega perto. Olha. Então essa foi a primeira parte, então pessoal, o vídeo ficou por aqui, deixa like aí, comenta, favorita e...